apuram-se os resultados oficiais para darmos início à última cerimónia protocolar do dia. Será das provas 1, 2 e 31, ou seja, 1500 metros livres femininos, 1500 metros livres masculinos, sempre classificação open, assim como da estafeta 4x100 estilos mistos. Nos 1500 metros livres femininos, a vitória vai para a Tamila Olub com 16,50-24. Segundo lugar para a Diana Durães com 16,59-32. E terceiro lugar para a Mariana Mendes com 17,19-89.
Vamos dar início então a esta cerimónia protocolar de entrega de medalhas para as provas número 1, 2 e 31. Começamos então com a prova feminina dos 1500 metros livres. No terceiro lugar, com 17.19.89 do Sporting, Mariana Mendes. No segundo lugar, com 16.59.32 do Benfica, Diana Durães. E no primeiro lugar, com o tempo de 16.50.24 do Sporting Clube Braga, Tamila Olube. Campeã nacional absoluta é também Tamila Olube. Seguimos com a entrega de medalhas para a prova número 2, 1500 metros livres masculinos. Na classificação do Open de Portugal, no terceiro lugar, com 15.52.32 do Futebol Clube do Porto, Francisco Amaral. No segundo lugar, com 15.36.32 do Sporting Clube Braga, José Paulo Lopes. E no primeiro lugar, com o tempo mínimo para os Campeonatos da Europa Sub-23 de 15.30.36 do Sporting, Diogo Cardoso. Aqui o Braga a acabar por não conseguir fazer a dobradinha. Sporting a levar a melhor nesta prova de 1500 metros livres masculinos. Com uma excelente prova do Diogo Cardoso, 15.30.36, mais um apurado para os Campeonatos da Europa de Sub-23, a competição que se estreia este ano. Para além de ser destinada naturalmente a nadadores europeus, terá também nadadores norte-americanos, uma seleção norte-americana que vai competir nestes Campeonatos da Europa de Sub-23, que se vão realizar na Irlanda. Passamos para a prova número 31, 4x100 metros estilos misto. No terceiro lugar, com o tempo de 4.06.69, ficou a equipa do Bolonenses. Equipa composta por Luana Rodrigues, Lidiana Rodrigues, Rodrigo Dias e Bruno Ramos. No segundo lugar, com o tempo de 4.5.49, ficou a equipa do Sport Lisboa e Benfica, composta por Diogo Costa, Letícia André, Henrique Silva e Ema Conceição. E no primeiro lugar, com o tempo recorde nacional de 3.58.56, ficou a equipa do Lausanne Natação e FAPEL, equipa composta por Camila Rebelo, Gabriel Lopes, Inês Henriques e Afonso Costa.
Lausanne, atenção, a colocar a fasquia muito alta para este recorde. Camila Rebelo abriu em 1.2.77, Gabriel Lopes nadou bruça em 1.1.09, Inês Henriques Mariposa em 1.2.42 e o Afonso Costa fechou a crawl em 52.28. Aqui na equipa do Bolonense, destaque para o parcial de Bruno Ramos a crawl, 49.95. Excelente parcial para o nadador dos Bolonenses. E amanhã vamos ter uma tiragem de tempo a várias estafetas para tentar apuramento para os mundiais. E os campeões, campeões nacionais do Campeonato Nacional de Absolutos, Lausanne Natação. Aqui neste quarteto do Lausanne, temos já uma apurada para os Jogos Olímpicos, a Camila Rebelo, um apurado para os Campeonatos do Mundo, Gabriel Lopes, e uma apurada para os Campeonatos da Europa de Sub-23, a Inês Henriques. Uma equipa pequena, mas com muita qualidade, de facto, esta equipa do Lausanne Natação. E com estas imagens chegamos ao final da transmissão de hoje. Amanhã voltamos um pouco antes das 9 da manhã para a sessão de eliminatórias do último dia destes Campeonatos Nacionais de Juvenis e Absolutos Open de Portugal. Acompanhe então a nossa transmissão, a transmissão da Natação TV, amanhã a partir das 9 horas. Fique bem e até amanhã.